Olá pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Estou novamente aqui com vocês com mais um modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Hoje eu estou com a armadilha para pegar paca, cutia, javali, cateto, capivara, preá, inúmeros tipos de caça. Eu estou utilizando um torno com duas pontas, uma para segurar o gatilho e outra para segurar a outra extremidade também do gatilho. Estou utilizando cenoura como alimento. Mas vocês podem utilizar manga, batata, aipim, macaxeira, mandioca. Também, pessoal, não esqueça de fazer esse cercado em volta da armadilha, para que a caça não venha do lado, ou por trás, ou por cima, e roube o alimento. Assim você não seja bem sucedido na sua caça e não pegue a caça. Assim ela será forçada a procurar a entrada, que vai ser essa. Quando chegar, ela bota a pata dentro e com a boca puxa o alimento para frente ou para o lado, soltando assim esse gatilho. E certamente você terá uma caça para se alimentar. Mas só faça em caso de sobrevivência, porque a caça predatória de animal silvestre no Brasil é crime. Também você deve usar um cabo de aço no lugar dessa corda, porque essa corda ela é só demonstrativa. A caça rói ela e foge. Agora, pessoal, vou mostrar para vocês como será o desarme dessa armadilha em uma real situação de caça. Vai ser assim, ó, pessoal, o desarme. A caça chega, ó, bota a pata aqui dentro, ó, e com a boca vai tocar. Quando ela tocar, ó. Ah, viu, pessoal? Perfeito. Aqui você já teria uma caça para se alimentar. Então, pessoal, era essa armadilha que eu tinha para ensinar para vocês hoje. Espero que vocês tenham gostado, tá bom, pessoal? Não se esquece de se inscrever, compartilha com os amigos e até a próxima.